Sexto passo, modelar. Olha, este é quase um santo grau. Luiz, eu quero ser como tal. O que eu faço? Copie tal. Não entendi, Luiz. Tá, vamos imaginar que eu quisesse ser igual fisicamente o Arnold Schwarzenegger, tá? Quando ele estava no auge dele de Mr. Olympia. O que eu deveria fazer? Copiar exatamente tudo, toda a rotina. Do Arnold Schwarzenegger. O que ele comia, os exercícios que ele fazia, o como ele treinava, quem eram os coaches dele, o que ele lia, o quanto ele dormia. Por quê? Porque se eu copiar tudo o que ele fez na vida naquele momento, é fato. Eu não vou ficar igual o Arnold Schwarzenegger, porque eu não tenho a genética dele, eu não tenho o preparo dele. Talvez eu não tenha nem a força de vontade dele. Mas se eu fizer tudo o que ele fez, eu te garanto, eu vou ficar uma versão muito melhor de mim mesmo do que eu sou agora, é porque basta você olhar né, eu chegar perto e ficar 10% do Arnold Schwarzenegger já vai ser muito melhor do que ó, esse daqui ó, do que Luiz Otta 100%, é óbvio, é evidente Isto funciona para todos os mercados, para todos os sonhos, para qualquer realização que você busque na tua vida, ah Luiz tem gente que fala que isso não funciona, foda-se quem fala dane quem fala, porque o que importa é o sucesso teu, o dos outros, manda ele caçar coquinho, manda ele pro inferno se ele quiser comenta o que você achou dessa e quem que você gostaria de modelar, comenta aí que eu tô aguardando e até a próxima